Salve, salve galerinha do canal, meu game favorito. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Stumble Guys, mano. Galerinha, antes de começar, deixa o like, se inscreve, compartilha. E é claro, ativa o sininho pra não perder nada. Lembrando, galerinha, que tem dois vídeos todo dia no canal, hein? Não esquece de tá dando aquela moralzinha pra nós. Beleza? Aí! Se ainda consigo passar para a segunda fase. Se vai, galerinha, pro segundo round, façam suas apostas. É, acho que não deu, hein? Vamos ter lá aí, galerinha. Ver quem que vai cair aí. Torres, bom. Rodada terminada, vamos ver qual vai ser a finalzinha, hein? Vai ser no mapa do Hot Wheels, mano. Brinca. FPP vai levar, hein? LFVPP levou, hein? Agora não vai jogar sério, hein, galerinha?